campo, ok? Isso aí. Pode tirar. Não, eu já ia pedir o senhor já. Eu já ia pedir. Ei, negada, pode vir. Não deixou. Tem vídeo, viu, Neguinho? Vi, tem nada, não. Eu como assim mesmo. E aí, galera, fizemos esse vídeo aí só pra relembrar nosso tempo aí de infância lá no Piauí, roubando goiaba no Cerca da Lei, né? Se você tiver gostado desse vídeo aí, deixe seu like, comente.